O que é que ela vai pode ganhar? Falar aí. Vou falar. Bota bem próximo dela. Já tô com uma semana com ele. Mas ele me ameaçava. Se eu falasse alguma coisa pra alguém. Fala alto. Ele me ameaçava. Se eu falasse alguma coisa pra alguém. E ele batia meu filho. E hoje ele bateu que só nele. E tu vendo, assistindo? Não, eu fui lá. Eu fui lá pra dentro. Quando eu vi ele, tava batendo, eu corri lá. Entrei no meio, me empurrou, puxei ele. Ele me empurrou de novo. Aí ele pegou o menino, jogou no chão. Quando eu corri de novo, peguei ele. Aí eu já tava tudo mole. Aí eu peguei ele assim, balancei. Ele olhou. Aí eu disse, ele tá tudo mole, ele morreu. Aí eu disse, cadê ele? Aí ele pegou, ele balançou e não voltou mais. Aí eu atravessei. Aí ele falou, o carro vai me levar pro hospital. Quem te levou lá pro hospital? Um homem que deu um carro. Ele levou, em verdade, fui com ele pegar. Foi aquele homem, me parece. É. Pois é, olha aí que tu arranjou. Tu deixou matar teu filho. Ele falou pra mim que eu coloquei ele. Tem que ir todo mundo.